estou na L. Olha só. Eu deixo. Tô ocupada agora. Visão. Boa. Quem boa. É? Croissant? Calma aí que ela vai tunar o carro aí, vai. Pega aí. Vamos num baile aqui na mecânica. Que bagunça é essa? Música na mecânica, é? É o mecânico ali que tá... Agora mesmo. E pode isso? Ah, não sei não. Não tô ouvindo a música dele não, pra falar a verdade pra você. Vai, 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 vai. Que é, chat? Tá tendo carregar não. Tá um tchutchu. Salve nele aí, vê se precisa de ajuda ou qualquer coisa. Deu bom pegar o carro aí? Deu bom, deu bom. Vai, tu não lá. Bom não. Não sabia de carro não. Olha. O carro é seu, menor? Não, não, besta. Caralho, é enfeite da mecânica. Talo, viado. É o tá quê? Tá abaixo mesmo, o bicho tá abaixo mesmo. Ô, show, arma da... Da japa, igualzinha. Tua arma da japa? Não. Daqui da mecânica? Não. Caralho, muito idêntica. Caralho, isso aqui não tá abaixo não, pode deixar. Uou, olha a placa do carro. Moedas. 5 moedas. Eu prefiro dólares. Moedas é o que eu tô mais tendo na vida. Eu prefiro coins. Deixa eu tomar aqui, que essa fresca não quer. Meu amigo. Achei que era o secretário, mano. Ei, rapaziada! E aí, Jasqueline? Tudo bom com vocês? Tudo bom com vocês, mano. O Vitão tava viajando, foi viagem? O que aconteceu? Ai, meu... Ah, foi uma viagem pro urbano aí, pro sabe? E aí? Ah, tu sabe, meu querido? Deu certo não, na cidade nova? Deu certo não, na cidade nova? Não, eu gosto dos meus amigos aqui, tá ligado? Tá fazendo o que aí, Jorge? Beriquinho mandou 5 reais. Bequinho trai essa mãe fresca, essa chata. Quem é teu namorado, Jorge Querini? Fala com o Locão. Ei, Locão. Não grita no meu ouvido aí, não, chegada. Caralho, Jorge Querini, teus outros namorados eram mais bonitos, pode pá. Esse é feio pra caralho. Caralho, mano, esse carro aqui tá muito baixo, ficou muito bonito, viado. Caralho, parceiro, te deixou pra nada aí, mano. Ô, viado, tu acha que eu vou ligar pra opinião de tilt, viado? Aí é foda. Cara, com mó voz de cabrito, falando besteira, hora dessa. Tilt, tu acha que eu vou. Tilt, tu acha que eu vou escutar ele, mano? Papo reto mesmo? Ó, é foda. Pelo amor mano. De Deus, né? Tilt, pô. Ah, hora dessa, ô Falenzinho. Tilt, tu acha que eu vou ligar pra opinião tilt, de vagabundo? Não, tem que ligar mesmo, não. Mulher que tem que me achar bonito, né? Zé Ruela, não, mano. Tá de sacanagem. Sou gay agora, eu? Sou gay eu? Ué, tá de sacanagem, mano. Bota fudendo, Biquinho, bota fudendo. Sou gay, viado, gueu, ó. Bota aí pra mim aí, bota aí pra mim aí. Já coloca um kit reparo aí, fazendo um favor. Passa um reparozinho pra você aqui, vem de boa. Viu? Passa aí um reparozinho aí, vem de boa. Mas tu vai passar por fora. Ele faz o Pix ou o presente misterioso? Caralho, mano, esse povo... Tá te mandando de fio, o cara é bochechudo, mano, ó. É, viado. Gente boa. Ele é gente boa, né? Ah. Ele tem uma assim, grana? Ele só me deixou ali aí, sequestrado ali, mas tá tudo certo. É, tem enfiado a cara no carvão, só pode, mano. Bora. Foi, mano. Ficou 300. Tchau, gente. Todo tilt, esse moleque é tilt. Ai, acabou o freio. Olha lá, vem que ele vem atrás, ó. Eles vão tomar bala, tá? Esses teus amigos aí vão entrar na chapa, não tô nem brincando. Pode entrar, não tô nem aí, oxi. Acho que eu tô ligando. O carioca matou o cara rolando.
Mano, a gente chamou o carro do menino, velho. Ó, pega a visão. Uma Lambo azul atrás de mim. Se pá que eles vão querer me matar. Na praça. Já é? Dois malucos aqui, bochechudo. Vou puxar pro hospital. É. Vermelho, vermelho, vermelho. Deram o QTH. Tem gente atrás de tu, TH? Então pode ir no QRTH. Aí, já peidaram já, Zé Ruela. Guardar o carro ali. Olha o ligeirinho fazendo merda, vocês viram? O ligeirinho arrancou o tapete, vocês viram, mano? Você é louco, o ligeirinho tá o toque, filho. Confia. Bora. Ficou da hora, né? Que essa soda ficou parecendo um lowrider. Mas tá suave, tá suave. Que você não foi trabalhar hoje? Oi? Que você não foi trabalhar hoje? Porque não tô conseguindo acordar aqui pra, tipo, bater minhas horas. Ai. Entendi. Então logo, logo eu vou de F. Então... Quem é que vai te demitir? A Prada? Não sei quem vai me demitir, mas eu não tô cumprindo minhas horas. Entendi, dona Jade. Toda tilt tu, né? Não, tilt é você. Vai pra Turquia sim, galera. E tem uma pessoa aqui que é tilt, é você. Ai. Puta que pariu. Custava você negociar, pessoal. É, papo reto, tu é barraqueira, né, velho? Começa a gritar do nada. Não, pelo amor de Deus. E ainda me falaram um monte de coisa lá cabulosa lá sobre você. Vai no que assim, aí. Né? Eu não vou nem. Eu? É. Não, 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 eu não. Vai no peão aí, tio. Tô pedindo não. Não vou, não vou. Não vou, não vou. É sério, eu vou comer. Vai logo, vai logo. Não vou. Vai logo, mano. Tô falando. Pega o carro aí. Vou. Essa mina aqui, tropa, eu tô vai quase. Vai logo, pega o peão aí. Eu vou comer, mano. Como é que eu vou comer e dirigir? Ah, eu tô quase pra matar ela, troca. Não, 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 minha mãe tá muito... Não, não, não. Vai. Bate nela que ela vai. Deixa eu ver. Deixa eu fazer esse experimento aqui, Cato. Isso, me obedece. Vai logo. Vamos ver, Cato, tá, se deu certo. Pega o P1. Vai logo, tio. Eu não vou. Ué, P. Vai logo, pega o P1 aí, mano. Tá trancado. Aquele cara que não é matou, apanhar mesmo, tá aqui viu? Na gaveta, ele já viu atrás de mim, tá? Pode pá, Catatão, que ela acho gosta que ele de apanhar, viu olhar a placa da moto, não vai ser a dele. Pode pá. Se não, puxa aí. Fala pra onde a gente vai. Puxa aí. Não sei onde é. Mulher gosta disso, é louco, tô começando a aprender, galera. Não sabia, não. Olha a Lamborghini. Os amigos dela me mataram aqui, viado, papo reto. Eu dou Gaudium. Dou Pedenal. Me leva em um lugar especial. Especial? Uhum.
Não tem um lugar especial, não. Oi, ele. É, e eles vão matar se você ficar de palhaçada parado aqui. Pra onde a gente vai? Só sair daqui, velho, que eles estão dando volta aí, eles vão matar, tio. Pega o P1. Não, vai. Eu tô comendo, velho, não dá. Ó, vou morrer, velho. Não vou falar nada. Ai, anda logo. Isso. Vai, burro! É, pois é. Só quero que eu morra aqui, você vai ver. É burro! Anda! Oi. Ô, você saiu da mecânica agora? Quase agora. O mecânico me deu um salve aqui. Os caras que estavam indo junto na mecânica com você, quando você saiu... Eles vai querer me matar, viado, né? Eles vai querer matar aqui essa doente dessa Jade aqui e tá brincando. Eu vou morrer aqui no Vanilla, vou morrer no Vanilla. Anda com esse carro, doente! Eu não vou andar, querido. Então tá bom, se eu morrer eu te mato, tô nem zoando. Mata aí então. Oxi. Tô falando pra você pegar o P1, você é... Aí fica aí, se fazendo aí. Tô comendo. Foda-se. Oxi. Eu tô vivo. Quer morrer? Do lado do marrom, eles estão circulando aqui, mano. Lamborghini azul, pode dar voz. Eu tô aqui já, tô aqui já. Tô no Audi cinza atrás de tu, F. Demorou. Que essa lamba preta é tu ou Tega? Eu. Lamborghini azul, né, BK? É. Ela aqui na frente, aqui, pode dar voz? Não tô vendo ela. Pode, pode. É. Botando Vanilla. Vanilla. Vai lá atrás do carro, pelo amor de Deus, vai ficar parada, mano. Eu furei o pneu já. Vou deixar você aí. Não quer descer. Eu vou te deixar aí. Tá atirando, tá atirando. Pra eu ficar o que fazer. Furei o pneu, furei o pneu. Sei lá, dois caras de preto na moto aqui, na Vanilla. É, então, é isso mesmo. Então dá voz nesse cara aí, vai, dá voz, aonde? Tô ali, John. Visual. Pera aí. Sou eu, BK, sou eu esse. Onde, Vini? Tio da pizzaria, mano. Perdi, tava passando no Hospital dos Mortos aqui, tá ligado? Pegou biruta, já aí, alguém? Peguei. Atualizando aí, onde que tá? Perdi o visual, tava aqui perto do Hospital dos Mortos aqui. Dois caras numa moto. Beleza. Essa branca aqui, ó. Esse cara aí, mano. Branca. Matei. Já pega a moto aqui, ó. Já pega a moto. Tem a Lambo lá também, se alguém quiser pegar. Tem um carro verde, M3 verde. Acho que o carro verde é da corrida. Aqui é a rota de corrida. Suave. Tem alguém dois aqui pra pegar uma lamba branca, pneu, corrida, suave. Tá, dá pra pegar a moto aqui, tem alguém livre em P2? Eu não tô. Eu posso guardar o carro ali, mano. Vamos lá, guarda seu carro que eu tô te buscando, vai. Ó, tem carro, aí tem deles aqui em cima onde a gente matou a lamba. Mas é certeza? Vamos então, é carro dele. Puxa aí, ó, tá com a mesma camisa, vê? Confere. Tô indo lá. Já matei. Tem um carro preto aqui também, na outra ponte, ó. Acho que é deles também. Quem que é? Pode ser? Onde vocês estão aí, mano?
Dei voz, não desceu. Então onde é, rapaziada? Mesma ponte de Evangelina. Matei também. Me derrubou, mas matei. Muito ruim, cara. Meu Deus do céu. Pior que bosta. Tem alguém com... Encontra quem aqui, Pedro? Sei lá, mano. Essa tropa... Que é isso, malvadinho? Você tá forte, hein, viado? Ô, pelo amor de Deus, pediu. 5 anos não é 5 dias, não, pai. Respeita o meu cara. Busca aqui. Eu vou pegar ali. Ó, tá cheio de carro aqui, ó. Quem tá precisando fazer dinheiro aí, ó? Guarda esse carro do... É do zero? Cadê esse TH? Aí, ó, nessa loja que eu mandei também tem mais um carro, é S3. Valeu, Zé, esse carro vindo na moto aqui, pegar essa moto? O TH não ia fazer isso? TH vai pegar outro carro, eu acho. Vamos tem lá. Tem 4 carros aqui pra vocês pegar, ó. Só passar um kitzinho, tem até kit aqui se quiser, mano. Quem tá precisando fazer a meta aí, ó, fazer um dinheiro? Eu e o Zero vai pegar aqui a moto aqui, mano. Pega o carro aí da ponte. Vai passar aí não, Zero. Carro grande da PERT. Morreu todo mundo. Ô, Biquinho. Você tem munição de suco pra me arrumar, pai? Uhum. Tem? Tem, na minha casa. Tem o áudio deles aí. Aqui ainda. Alguém pega aqui? Mas alguém vai ter que te buscar se pegar. Eu já tô com um, tá ligado? Esse carro dá quanto? Não desmanchou uma vaga. Dois e pouco. Saudades o que da Ferrari vermelha do Biquinho? É bom saber que aparece de fazer RP com alguma mina, ver se esse chat ia falar alguma coisa. Mas o que que aconteceu? O chat tá puto? Tá tilt? Por que tão tilt? Essa nova preta aqui chegando, né? Eu. Ah, tá. Que a corrida da outra, velho? Tem alguém com P2 aí, rapaz? Vai lá, eu fico aqui, ô, cara. Vou tirar na garagem lá, fica aqui olhando. Fica eu e tô aqui, gente. O canal é pra esquerda. Fica desse jeito que você tá aí que eu vou ficar do outro lado. Mexendo. Isso mesmo. Deixa eu pegar na moto, Gritinho. Não. Sem papo pra vagabundo. Hoje eu já não tô pra muito lero não, entendeu, chat? Inclusive eu vou puxar outro jogo já. Quero jogar um simulator hoje, mano. Papo reto. Caralho, PJ, essa sub sua aí quebra o carro muito rápido, mano. Só na cara, gente. Só pra estragar o velório, pai. Ah, filho, tu acertou a cara do cara e o carro no mesmo tempo. O carro quebrou em segundo, velho. Mas eu atirei por cima do pneu, onde estoura o tanque de gasolina. Aí, quem tá no desmanche, olha o que que eu vou fazer. Aqui, quero ver. Você vai botar fudendo mesmo. Eu? Calma. Foi errado. Pera.
Calma, Biruta, vai dar bom, relaxa. Cadê? Ah não, viado. Não vai pra aquele canto. Eu vou tentar cair aqui dentro ainda, relaxa. Tá na sua hora aí, tá? Não, tá tranquilo. Ai, ai. Chegar um SC4 roxo aí, desmanchão. Milena, vem em mim, Milena. Nossa, Milena, tá na chapa agora. Não bota, por favor. Nossa. É meu, por favor. Não, mas tá na chapa. Tipo, botei literalmente. Ah, agora. Tu já botou? Rapaziada. Vou pegar, segura aí, segura. Cadê você, Milena? Tô preso. Daí, chefão. Pra finalizar ele, ele desmancha de qualquer jeito, só que você não ganha nada. Quanto tempo presa, Milena? Aí agora, eu vou correndo pra um negócio. Vou correndo pros lanches. Vou ir te buscar. Pô, depois pega a munição pra mim, tá? Eu vou pros lanches, tô vindo buscar já. Tá, eu tô indo te buscar. Alguém tá indo te buscar? Eu tô vindo já. Quem é? Teu namorado, é? Não. Agora vai lá buscar ela. Tá namorando, Milena? A pergunta é quando a Milena não tá namorando, viado? Ô, BK, vai cuidar da tua mulher, da tua namorada, mano. Me deixa em paz. Pede aí, velho. É esse carro preto aqui que te buscou? Ah, foi. Pera aí, pede pra parar aí, rapidão. Lipão mandou R$5. Coisa rápida. Boa, Lipão das mitadas, agora coloca a Denise na chapa essa sapequinha. Lipão mutadas. Vou matar seu namorado se ele não parar o carro, Milena. É o quê? Vou matar seu namorado se ele não parar o carro. Eu vou na loja aqui, ó. Tô aqui na loja. Quem é na voz? É o Lion. Meu Deus, velho, ela tá namorando o Lion, velho. Oh, ele é filho da tua mulher aí, tá? Vem cá, fala pra ele falar paralelepípedo aí. O cara ainda é fanho, mano. Ele é gago. Chapei. Álvaro Talarico mandou R$5. E aí, Bequinho, já deu uns rasgos em Nárnia na loirinha? Bota ela na Mac e taca lá dentro mesmo. Dentro da Mac, eu gosto. Eu gosto. Aí ela é tão criança que ela vai mandar uma foto com o homem. Vocês duvidam quanto? Posso quando vocês quiserem. Ó. Meteu um boa noite, tá tilt. Tá tilt. Quero é com você. Não tô te ouvindo.
Meu filho, deixa aí, aproveita aí. Você sabe que você é a namorada do seu filho, né? Tá vendo como você tá tilt à toa? Ei, vem, biquinho, vem com a moto. Aproveita aí. Aí você é tão infantil, tá, que eu tenho certeza que você vai querer mandar foto com o homem, né? Meu filho. Uma mulher com quase 30 anos, médica, em Nárnia, e vai meter dessa pra mim? Não, espera sentado, você vai receber uma foto minha. Espera, espera. Com quase 30, tendo atitude de criança? Oh. Tá tilt? Ei, Zé, tá aí? Tilt não, caralho. Você quer pegar as vagabundas? Milena, Milena! Milena! Oi, tô ouvindo aí. Minha mãe acabou de chamar de vagabunda. Me chamar? Milena, aí eu não Quem que é? Ela nem conhece, tá louca? Jade, hospital. Manda ela aí pro fonoaudiólogo aí, que é melhor que ela faz, tá ligado? O que, que é fonoaudiólogo? Bagulho de voz. Caralho, chamou de fanha, velho. Viado. Caralho, tá pegando fanha, Tero? Cê é louco, viado, corri. Ei, Zero, antes de dormir, pega as bundes pra mim, viado. Já é. Fazer a boa do Tixi. Eu pego pra tu, cara. Oi. Tu vai pegar aí, ela te chamou de fanha. Tá na minha casa, eu encomendei mais gente aqui pra mim agora. Pra da vai deixar? Deixa eu te falar. Deixa eu te falar, ela vai pagar algum boleto meu? Ó! Oh! Rapaz, tá brava, hein? Meu filho, tem que pegar essas aí mesmo, entendeu? Tipo, pra mim, pega essas aí que você gosta. Tchau. Oh. Por que ela tá desligando, velho? Só doente não sabe conversar sem desligar, não, é? Oi. Pode desligar, cara. É, eu não tenho. Tu é todo, tu é todo infantil, você, né? A polícia vai na bota. Tio, é você que manda. Cara, eu acho que eu fiz no campo. Põe na sua cara, não. Quantos anos você tem, seu moleque? Ó, 16. É, bem moleque mesmo. É isso mesmo. E você acha bonito 30 anos com 16? Ninárnia? Bem moleque mesmo. Ah, e querendo me ver Ninárnia, você, né, com 30 anos. Não, eu quero ver esse moleque. Ah! Zoado. Pelo... Zoado. Coloca no chão. Zoado. Então vamos se colocar. Você com 30 anos, querendo me ver com 16. Chão. Zoado. Zoado. Vamos colocar o pezinho. Zoado. Vamos colocar o pezinho. Chapô. No chão. Chapô, tá chapô, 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 chapô. Chapô, chapô, chapô. Quer fazer a lojinha? É 4 pessoas. No chão. Chapô, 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 chapô. É porque eu sou muita areia pro seu caminhão. Chapô. Nossa. É muita areia pro seu pro caminhão? Eu sou. Tem mais uma vaga aí pra lojinha. Alguém quer ir? Eu broto. É o quê? Já me viu? Você já me viu? Acho que você me viu. Acho que você não sabe. Ué? Quem você tá falando, não. Olha, meu irmão. Você não sabe. Por quê? Você não sabe, não. Olha. Sou muita areia pro seu caminhão, meu filho. Olha, tu que é? Você tem que dar muitas voltas. Não tem que ser da boca, não. Tem que dar muitas voltas. É mesmo? Se você der conta. Se você der conta. Então, esse teu áudio aí do celular é o antigo do Léo? Você comprou esse celular do Léo? Só uma dúvida. Ou não? Aqui, não? Então. Aqui, ó. Não vi. Direto. Ah. Não dá pra te entender, velho, pelo telefone. Você tá onde? Não quero papo com você, não. Olha, por quê? Só porque eu não quis te ver em Nárnia? Deixa eu te falar uma... Você não quis me ver em Nárnia? É. Acho que você tá... Mano, né? É o quê? Acho que você tá viajando. Amor, vamos acordar pra vida aí, né, querido? Eu acordar pra vida, né? Já. Demorei então. Pra mim. É o quê? Acho que você não me conhece, não. Acho que você não viu, não. Não, ainda não. Fazer qual, Jato?
Eu nem quero, porque eu tenho medo dos meus olhos arderem. Com certeza vai, porque você tá acostumado com um nível bem baixo. Oh! Você vê uma coisa diferente assim, com certeza. Caramba, coisa... Então quer dizer que tu é diferente, extravagante. Vai. Então, gente diferente eu já não gosto, eu gosto de gente normal. As mulherzinhas do seu nível, Nossa, não entendo nada que ela fala. Entendi nada, mano. Uhum, tô entendendo. Essinha da sua laia... Da minha laia, não. Estilo aí. Ó, demorou. Mas curte aí, entendeu? Já. Aí. Tá? Vai dormir você. Ó. Entendi nada também, calma. Papo reto. Caraca, esse Corolla, viado, de quem é? É, agora é pra vocês aí. Pega as peças aí pra vocês. E me dá o dinheiro. Por isso. Tentei arrotar, não consegui, já é. E aí, canalha? Vamos desmanchar um carro aqui, né, meu amigo? Quer ficar andando de moto pela cidade, né? Pega aí, bora. Quebrou ou foi, manhã? Quebrado, acho que não. Já te pagaram? Não. Aí, vou puxar uma loja agora, hein, Zé. Será que é rapidão? Pô, pra quem gosta de vender droga, tem 140 cocaína aqui no baú também, viu? Dá dinheiro, viu? Não tá dando pra vender, Fê. Parece que ajeitaram, falaram. O Mitch falou que ajeitaram, não sei se. Ajeitaram já? Então, o Mitch falou que, que tava testando lá, que falaram que ajeitaram, mas eu não sei se ajeitaram mesmo. Vai puxar qual lojinha? Blindada da praia, tio. Com nós, essa negociação que você fez aí não dá certo. Aí nós temos que respeitar, tá ligado, Zé? Tá ligado, né, pai? É foda, biquinho. No momento, biquinho. Privilégios, né, galera? Deixa a fã Bambu ver esse vídeo. O tio BK tá só gosta de mulher do cabelo vermelho. Do pai Batinho gosta de mulher loira. O tio Souza de mulher no Luiz. Oi! Ô, segura uma parada pra mim aqui, mano. Faz a lojinha. Tô de boa. Segura aí, cara. O bagulho vai estar na mochila que eu vou perder. Cara lerdo, mano. Tu não tava desmanchando o carro, ou, cara? Eu vou fazer. Pede pra Melena segurar aí, viado. Na pista. É onde, canalha? Tu ainda namora com aquela mulher, canalha? Não. Olha, o Web namorou com a mina 3 anos e não foi ver ela, aí é foda. O Web namorou com a Milena e ainda fez Dark com ela. Não, mas na verdade, eu fiz Dark com ela e eu namorava com ela aqui, não em Nárnia, ô canário. Então, você fez pior, cara, você fez Dark com a menina, cara. Dark, viado, isso mesmo, arrebentei ela. Você faz, porra, você namora com o boneco 3D. Ô canário, e tu que tava com a Ribeira aí, mano? Que é isso, canalha? Aí o cara te estou. Estou andando parceiro aí, ô Vini. E você faz GF, né, canalha, safadinho? Não, faço GF, tu faz por web namoro 3D. Isso mesmo, melhor que GF, né, viado? Você vai pra loja também? Ah, vou, viado. Pera aí que eu vou contigo, deixa eu segura pra mim aqui, rapaziada. O bagulho aqui é alguém, mano. Quem que não vai ir? Ô, segura aí, mulher. O que tu acha disso aí, malvadinho? Você tá, canalha. Bota no baú, canalha. Eu não, tô bem lá. Ô, BK, fiquei sabendo que chamaram sua mulher pra sair. Que mulher? Ué, você vai vir aqui na loja preta, hein? Qual das, Vini? Quem que você acha?
Milena? Não. Jazz? Tô zoando. Meu Deus! Ah, Jazz namora com o Lux. Chapei. Isso aí eu já vou. Esqueci. Tá aí, mano. Ela é loira, hein, BK? Esqueci isso, calma. Deixa eu ver. Deixa eu pensar. Penélope da FJ. Não? Não, Vini. Não, pô. Quem que você tá aí? Puxou pra lojinha já, FJ? Quem que você tá namorando? Itália, viado. Não, cara, que Itália. Brendinha da Triple. Ô, Canela, fala com a lojinha que eu vou lá pegar tudo. Você já namorou a Brendinha da Triple, velho? Arda, sua amiga. Não, a Jaque. Não, Arda não. Ah, Jaque. Ah, tá. Ó, oh, Jaque. É, tá vendo? Eu conheço Jade, Jaque eu não conheço, não. Ops, vaza. Ixi. Fala assim aqui, mano. Vai lá, lojinha 7 aí, menina. Pega lá. Nicole do FJ. Cadê eles, tropa? Qual que é a ideia dele, chat? Não foi tomar um chá? Cadê o FJ? Foi tomar um chá? Eu voltei agora. Vou pegar um suco ali e um franguinho pra mim. Faz a pergunta de novo aí, Vini. Hã? O Vini. Faz a pergunta de novo, Vini. O que é? Ah, aí é foda. É o quê? Faz a pergunta de novo da loira. Caralho, Vintana, com delay na mente, meu mano. Ela cursa medicina, BK. Da loira, seu burro. Então, ué, a loira, ué. Tá, viado. Ah, Vini, você é muito... Outra loira, outra loura. Ele é muito bobinho, ele é infantil, ele. Bobinho. Ô, Vini, é porque o FJ voltou agora, ele quer que tu... Não, tá suave. Deixa esse Vini aí, viado. É filho do Jason mesmo. Idiota igual. Tá vendo, cara? Pior que eu não sei, Reizinho, o ID dela, bota fé. Canário, você tá vindo? Até a polícia chegar nessa loja que vai demorar uns 5 minutos, mas não. Uns 30 minutos. Malvadinho. Cadê a Penélope, viado? Ela tá namorando, viado. É mesmo, viado? Entendi. Aham. E a Nicole, a Nips? A PNP? É. Saudades, PNP. Cê é louco. Ué, já visitei, tá aí, meu nome. Valeu, 051 Underline Lip RN7. Muito obrigado pelos 11 meses, tamo junto. 1708. Deixa eu ver se é mesmo. Uma pessoa do chat fala. Aí vem as. Deixa eu ver quem foi o primeiro a falar aqui, calma aí. Eu já vou dar um ban nele. Deixa eu ver. Foi a Raisla. Ah, não, foi a Raisla. A Raisla é minha amiga, gente boa. Tá suave, Raisla. Vou te dar ban, não. Você é tranquilinho no chat. Tamo aqui. Cadê a Milena? Vem cá pra pegar a boca. Tá suave. É só TP? Quem foi que falou só TP? Agora o que falou só TP vai tomar ban. Tô nem zoando. Tá dando pra colocar o GM no tablet, velho.
Ah, foi a Raisla também. Ô, Raisla, você é o quê? Staff do Hype? Pronto, é, Raisla, eu acho que você tá merecendo, velho. SMK o quê, velho? Quem falou foi o Smoke? Ah, quem falou só TP foi o Smoke. Ah. Bonito. Eu acho que ela foi de QT, acho, participar. Deixa eu ver. Essa tilt. Relaxa, que amanhã eu arrebento ela. Acho e aí eu mato ela. Pouca polícia, é o que tá faltando pra essa relação finalizar com chave de ouro, vocês não acham? É, só dá pra colocar três. Cara, mas que tanto de gente é esse, velho? Tá. Ah, o nome do Neo SPC é chamando tá. Tá. Você falou muita merda, canalha. Vale, já deu vale. É, não vai dar pra puxar não. Não, já é, você tá certo, mano. Dá pra puxar. É isso, porra. É isso. Tá gostosa. Nossa, é louco. Vai trair hoje, vai trair. Cadê, canalha? Tô no seu cu, velho. Vai lá. E aí, biquinho? Cadê? Qual foi? E a Itália? Uai, tá vindo para Brasília. É, você falou que o canalha só fez Jeff. Você fez Jeff na Itália e também não comeu ela fora. Isso mesmo, com ela foi desse jeito mesmo e nem queria correr. Enrolei, aproveitei e meti o pé, malvadinho. Obrigado. É brinks, tá, galera? Tudo que eu falei. Inclusive, já vou puxar pra outro game já, porque deu nossas horinhas aqui, né? 5 horinhas no roleplay tá bom, né? Por hoje. Vamos puxar um simulatorzinho. Tô a fim de jogar um simulatorzinho hoje. Ai. Tô errado, galera? Não tem que ser desse jeito mesmo? 4 pessoas, 4. Mais só. E aí, vai puxar essa bosta ou não? Não tem polícia. A polícia tá com inferno. Não tem o quê? Político? Não tem polícia não, pra fazer. A polícia tá... Nenhum policial aceitou pra montar o time. Quen, então vou meter macho, boa pra vocês. Valeu, bocado. Valeu, biruta, tamo junto. Comi, bebi, não gastei nada. Gente, aqui, e aí, mulher? Eu tô ligando pra essa ganhou, tá ligado? Aí o policial tomou, deve estar levantando agora. Mulher, que polícia isso tá? Ah, fechou. Gas Simulator. Cadê o FJ? Tu é um animal, hein, FJ? Ô, Bequinho! Fala. Minhas mune, viado. Tá me esquecendo de mim, é? Amanhã, Pijota. Viado. Amanhã, viado. Não, cara. Quen, já foi, viado. Ô, Cerizal.